Volta à pauta de julgamentos do Supremo Tribunal Federal, uma ação direta de inconstitucionalidade que discute a cobrança de tributos de empresas coligadas no Brasil com lucros no exterior. O tema representado pela DI 2588 tramita na Corte desde 2001. De um lado, indústrias brasileiras querem que os lucros sejam tributados apenas quando forem efetivamente incorporados pelas empresas aqui no Brasil. A ideia de que a é empresa. Com base na equivalência patrimonial, podia distribuir dividendos. E esse mito se foi criando sem que as pessoas estudassem minuciosamente esta premissa. Do outro lado, a União quer manter as regras da medida provisória que prevê a tributação com base no fechamento do balanço da empresa coligada ou controlada no exterior. Uma vez realizado o investimento no exterior, Fosse paraíso fiscal ou não, e apurado o lucro pela investida, não se concretizava a distribuição deste lucro à empresa brasileira, obstando a tributação. A empresa investidora brasileira já usufruía deste acréscimo patrimonial na proporção da participação societária nos termos do método de equivalência patrimonial previsto no artigo 248 da lei das sociedades anônimas. Para este especialista em direito constitucional e tributário, o caso é complicado. Por isso, a demora em decidir sobre o tema. Nós temos várias partes querendo entrar no processo e isso de uma certa forma também atrasa o processo. Né? Então é uma questão de complexidade do assunto, é, mas mais do que isso, de vários interesses envolvidos no julgamento do processo. Dez ministros já votaram. Alguns ministros da composição atual apenas assistem ao julgamento da ADI 2588 por sucederem os ministros que já proferiram votos em sessões anteriores. Na ADI, o ministro Gilmar Mendes está impedido de atuar, por isso não vota. Ele mesmo se declarou impedido. A ministra Carmen Lúcia não participa da votação por suceder o ministro Nelson Jobim, que já havia votado na ADI também ao voto do ministro Sepúlveda pertence. Então, neste caso, o ministro Dias Toffoli, que hoje ocupa a cadeira do ministro aposentado Sepúlveda pertence, que foi sucedido pelo ministro Menezes Direito, também não vota. Já o ministro Luiz Fux sucedeu o ministro Eros Grau, que já havia votado. Sendo assim, ele, Luiz Fux, não se manifesta. A ministra Rosa Weber também não vota, por ter assumido a vaga da ministra Ellen Grace, já aposentada, que foi a relatora da Adi. E, por fim, o ministro Teoriza Vasque, que sucedeu o ministro aposentado César Peluso, que também já havia votado. O ministro Marco Aurélio já votou em 2006. O ministro Ricardo Lewandowski votou em 2007. E o ministro Celso de Mello? Já votou em 2011. Este procedimento é completamente normal e previsto no Supremo Tribunal Federal. Aquele ministro que já votou, é, havendo um pedido de vista, é, quando o processo retornar à pauta de julgamento, ele volta. Computados todos os votos já proferidos. Então, no caso, se um ministro se aposentou, faleceu ou renunciou no curso do processo, ou seja, no prazo em que esse processo estava paralisado por uma, uma vista regimental, é, quando for retomado o julgamento, esse voto será computado e esse ministro não, não. eventualmente quem vier a ocupar a cadeira do ministro não vai poder se pronunciar. Em agosto do ano passado, o julgamento havia sido suspenso para aguardar o voto do ministro Joaquim Barbosa. O o presidente do Supremo Tribunal Federal retomou o julgamento com o voto vista pela constitucionalidade da cobrança do imposto de renda e da contribuição social depois do balanço realizado pela companhia no exterior, sediada em paraíso fiscal. A proclamação do resultado da ADI ficou pendente, em razão de análise para saber se algum entendimento teria ou não alcançado a maioria absoluta de seis votos. E para comentar mais sobre a agenda dos ministros nesta quarta-feira, nós estamos recebendo aqui em nossos estúdios a consultora jurídica da TV Justiça, Gisele Reis. Muito boa tarde, Gisele. Tudo boa bem? Boa tarde, tudo bem, Paulo. Bom, a proclamação do resultado desta ação direta de inconstitucionalidade, ela pode interferir no julgamento do recurso extraordinário com repercussão geral sobre o mesmo tema que também está na pauta. Pode sim, Paulo. O que acontece? Inclusive, os ministros decidiram é, suspender a proclamação, suspender o julgamento e, consequentemente, a proclamação do resultado na ação direta de inconstitucionalidade e suspender a votação do recurso extraordinário que já havia ali dois votos que foram proferidos, o do ministro Joaquim Barbosa e do ministro Teori Zavascki. E por que os ministros decidiram fazer isso? Porque é preciso apurar se, em relação aos votos que já foram proferidos na ADI 2588 já se chegou a algum, a, a algum mínimo de seis votos em algum sentido. Então, é, foi preciso suspender o julgamento para apurar se houve o alcance de no mínimo seis votos em relação a qualquer uma das posições que foram mencionadas pelos ministros ao se manifestar em relação à constitucionalidade dessa do que está sendo tratado nessa ação direta de inconstitucionalidade. Então a partir do que se a partir do que for apurado pode acontecer sim que o julgamento do recurso extraordinário com repercussão geral e até mesmo do outro recurso extraordinário que está na pauta acabe por Perdendo o objeto. Por quê? Porque nas ações diretas de inconstitucionalidade, alcançando-se o mínimo de seis votos, é possível declarar ou a constitucionalidade ou a inconstitucionalidade de uma determinada matéria. E essa decisão tomada pelos ministros, ela, ela tem efeito em relação a todos e vincula os órgãos da administração e até mesmo o poder judiciário de um modo geral. Então, dependendo do que for apurado nessa ação direta de inconstitucionalidade, pode se interferir no julgamento do recurso extraordinário. E se os ministros prosseguirem na votação do recurso extraordinário, vão ser colhidos também os votos dos ministros que não, aliás, dos que não, não participaram da votação na ADI? Sim, Paulo. O que, que acontece quando uma ação ela é submetida ao plenário do Supremo Tribunal Federal leva-se em consideração a composição atual. Então, de que forma que isso acontece? Vota o ministro relator e em seguida votam os demais ministros, começando pelo ministro que tem menos tempo no tribunal até chegar no ministro no decano. Então, é, a partir do momento em que essa, esse recurso extraordinário se for prosseguir o julgamento, ele foi iniciado, os votos foram iniciados na sessão da semana passada. Então, ela vai a votação, ela vai seguir levando em consideração a composição atual da Suprema Corte. Se eles prosseguirem, então já votou, por exemplo, o Teori Zavascki que não havia votado na ação direta de inconstitucionalidade e prossegue se a votação dos demais ministros levando em conta a composição atual. Esses ministros eles podem, inclusive, modificar o voto enquanto a proclamação do resultado ela não for feita, pode haver até mudança de voto. E se algum ministro vier a deixar o tribunal esse voto que já foi preferido ele Torna-se imutável. Nós temos mais uma matéria, Gisele. Vamos comentar daqui a pouquinho. Olha só, também deve ser julgado no Supremo Tribunal Federal uma ação do Estado da Paraíba contra a lei que dispõe sobre a criação de página na internet pelo TCU para divulgação de contas e gastos públicos. O estado da Paraíba alega que a Lei 9755 de 98 viola o princípio federativo, ainda que a lei não tenha a obrigação de vincular a administração pública dos estados e dos municípios e que não poderia obrigar os demais entes da federação a encaminharem dados financeiros ao TCU. A ação foi proposta em 2000, antes da criação da Lei de Acesso à Informação. O Tribunal de Contas da União disse que não vai se manifestar sobre processos em julgamento, mas informou que o objetivo do projeto de lei era trazer mais transparência aos gastos públicos. A lei impõe ao tribunal a obrigação de manter a página. Mas a responsabilidade pela disponibilização das informações é dos estados e municípios. As informações que deveriam ser publicadas dizem respeito à arrecadação de tributos, demonstrações financeiras, contratos administrativos e relações de compras. De acordo com o TCU, as informações são públicas e podem ser consultadas por qualquer cidadão. E nós tentamos várias vezes falar com o procurador da Paraíba, Gilberto Carneiro da Gama, mas não tivemos retorno. Doutora Gisele, a lei questionada visa dar efetividade ao princípio da publicidade que está na Constituição Federal ou não? Visa, Paulo. A Constituição Federal, além do princípio da publicidade, traz ainda outros princípios que. Obrigam a administração pública, como da legalidade, impessoalidade, moralidade e eficiência. Em relação ao princípio da publicidade, qual é o objetivo? É dar conhecimento geral ao público, ao cidadão brasileiro, ao povo, dos gastos públicos, dos atos, dos contratos que envolvem a administração pública. Então, é, não só é, todos os entes da federação, os estados, o Distrito Federal, os municípios, a União de um modo geral, estão, todos eles estão obrigados a Observar esse princípio, que é o um princípio que está na Constituição Federal. Pois é, e a criação do site, o objetivo é dar transparência, né, clareza e informar a população sobre os gastos públicos. Não é isso? E isso entra aí numa, numa certa divergência com a intenção. Do pessoal da Paraíba. Exatamente. É, na verdade, a gente pode fazer até a, a própria lei de responsabilidade fiscal, a, essa lei também, que é uma lei de 98, a lei 9755, que é a lei que está sendo questionada. Todas essas foram iniciativas no sentido de dar maior transparência dos gastos públicos ao cidadão brasileiro. A gente tem atualmente, está em vigor, uma lei de 2011 que também trata exatamente do acesso à informação do cidadão brasileiro em relação às, aos gastos públicos. Públicos em relação ao princípio que está na Constituição Federal, que permite o acesso à informação, de todas aquelas informações que não sejam sigilosas, por, é, por qualquer cidadão. Então a lei da transparência atualmente ela trata exatamente de quais são os prazos, de que forma a administração pública ela vai responder a todos esses questionamentos feitos pela administração. Então a publicidade, a transparência é sem dúvida, Paulo, a opção que o legislador, que a Constituição Federal é, acabou adotando para se coibir qualquer ato de corrupção, porque permite que qualquer cidadão questione e acompanhe o que está sendo feito com dinheiro público. Agora por qual razão essa lei que criou o site ofende a Constituição? federal? A argumentação que consta na ação direta de inconstitucionalidade é no sentido de que houve ofensa ao pacto federativo. E que sentido? A lei, ela na verdade cria uma obrigação para o Tribunal de Contas da União mas acaba é, envolvendo os Tribunais de Contas dos Estados e também dos municípios. Para o Estado da Paraíba eles reconhecem a obrigação de que precisam respeitar o princípio da publicidade mas contestam a obrigação de terem que repassar esses dados para o Tribunal de Contas da União. Eles entendem que essas informações elas podem ser tornadas, ser tornadas podem ser publicadas é, e podem dar publicidade a, essas, a esses gastos por meio de outros instrumentos e não necessariamente via Tribunal de Contas da União. Giselle.